Beleza, então galera, estamos aqui de volta com mais um vídeo e desta vez trazendo para vocês mais um vídeo da nossa série de Disgaea 5 Alliance of Vengeance. Mais um fodendo vídeo desta fodendo série. Esse jogo é muito bom, cara, não tenho o que falar, este jogo é muito fucking bom. Ok, vamos já então pegar aqui e ver o evento. Então, vamos lá. Hey kid, did you really face 10 billion lost soldiers? What? Do you not believe me? It's pointless to ask. Of course it's a lie. 10 billion is the kind of number a kid would come up with on the spot. It's not a lie, I really am that strong. But what do you have to do in your order to face 10 billion of them, Blip? If I try my best, I can get around the loss single-handedly. Alguma coisa assim. Sometimes I face monstrous guys, but when I use my rocket punch, no matter how big they were, it's an instant KO. We can depend on you. That sounds like fun. If you have that much potential, then go one-on-one with the Supreme One. I'd like to, but I skipped breakfast today, so I'm not at my best. I'll fall just soon enough, so don't rush me. You better not forget, Red Magnus is gonna lay the crackdown on you. You better not run. Draken is shaking, Blip, he's scared? I'm not scared, I just have to use the bathroom, but I'm holding it. The bathroom, so you are scared. Acontece. Vamos ver aqui outro evento, outro dos eventos. Hey, an intelligent looking monkey over there. Porra, Serafina. Pra que falar umas coisas dessa, tá ligado? Though I doubt it, are you talking to me? Yes, you're right. I'm glad you finally acknowledged that about yourself. Are you trying to pick a fight with me? I won't hold back that just cause you're a girl. The wealthy do not fight, I just want to talk it out. So what do you want to talk about while pointing your guns at me? Do you have any money? You're mugging me? Porra, Serafina! How scandalous! How did you come to that conclusion? Serafina, I'm sorry to say, but it clearly looks like we're mugging someone, Blip. My, forgive me, my guns are to blame. Sorry, Forces of Abbott. Nossa, essa risada é muito escrota, velho. I wanted to talk business, not mug you. If you're going to use my fucking netherworld, then you're gonna need to follow our rules. You need to follow our rules. Rules? Yes, it's very simple. The pocket netherworld belongs to me, so you have to pay rent. What? I have to pay rent? Fine. Here, give the change. Is that all you have? Hey, that's half my life savings. Isn't that enough? No, it's enough for the child's rate. But I think it's rude to treat a hero who's fought 10 billion lost soldiers like that. I see, that is rude. Alright, I'm a man too. I'll just man up and give you my entire life savings. Acho que inteligência não deve ser o melhor status do Zeroken. Oh, and ho! Thank you. Serafina is quite scary, Blip. Bem isso, tá ligado? Mano, porra. Ok, vamos ver. Nossa. Tem nada aqui? Tem alguma pra me entregar? Não. Ok. Ok. Bem, vamos lá. Select where do you want to go, dude? Ok, dude, let's go, dude. Dragon Fang, dude. Demon Mansion, dude. Então vamos lá, já vamos fazer aqui a missão da história.
時に0件くん。1人前の男を相手に訓はねえだろ。子供扱いしてんじゃねえよ。じゃあ0件くん。変わってねえし。ゴルディオンの意思を継いで戦っているって言っていましたよね。どういうことか教えてくれませんか？ あの大魔剣ゴルディオンですかぴょ。ああ、そうさ。大魔剣ゴルディオンといえば全魔界の男が憧れる大英雄。意思を継ぐとかなんとか言って、どうせお前が勝手に憧れてるだけなんだろ。違う、オイラは本気でゴルディオンの意思を継ぐものなんだ。 何向きになってる。お前ゴルディオンとどういう関係がある。お前に言うつもりはねえよ。ゴルディオンの技を盗んだお前にだけはな。だって危ねえな。何しやがれ。私のキリア様を盗っと呼ばわりするのは許さないと警告したはずですわよ。今の銃声は何だ、ロストか。ち、邪魔が入ったか。おいお前、今に化けの皮を剥いでやるからな。覚悟しておきやがれ。 Só chora, criança. Queria te desse um cacete, você nem viu chegando, seu palhaço. Mas ok, vamos ver o que, que a gente tem aqui. No entry. Enemy boost. Se eu quebrar esse, vai transformar tudo em vermelho. Vem fazer o jailbreak, eu tenho que transformar esse em vermelho. Às vezes aqui também é vermelho. Cadê o do painel vermelho? Que tá dando o boost. Ah! Aqui em cima é o Null. Então pera, eu tenho que transformar você em vermelho, você em vermelho. E quebrar o vermelho pra ele poder virar o outro. Ah, entendi. Então pera. Teria que quebrar esse, daí tudo vira vermelho. Eu tenho que quebrar esse, daí tudo vira vermelho. Eu quebro esse, todo vermelho vira nulo. Mas acho que dá pra derrotar, vamos ver. Temos 3 inimigos aqui, 3 aqui e 5 aqui. Vou pegar você, na verdade. O que eu vou precisar fazer é do Logan. O Logan. Eu vou precisar da nossa tanque Elizabeth. Vou precisar do grupo de apoio Elizabeth, que é a Ivory. Cadê a Ivory? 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 A Ivory. Ivory, pra deixar ela gigante. E do Crystal. Vê que você não tem nada, né? Meio bosta. Ok, vamos então dar Enturn aqui por enquanto. Espero que foi uma boa jogada, pra falar a verdade. Tá, ele não consegue atingir a Linda. A Linda, não é ainda, é a Linda, exatamente. Vamos pegar aqui então a Phoebe. Não vai adiantar muito, né? Não agora. Vou precisar do Killia. Tá conseguindo uma boa quantidade de vida deles. A Yasumi. Vou começar a fazer ela vir pra cá. Ah, eu preciso tirar eles do Enemy Boost.
Por isso que eu quero que o Killia venha logo pra cá, mas vai demorar para um caralho pra ele chegar. Então, né? Vamos dar execute aqui. ここは反乱軍の軍師殿の腕の見せ所じゃない。僕が軍師？からかわないでくださいよ、キリアさん。言葉なんていらねえよ。口で言ってもわかんねえ奴らとは拳で語るしかねえだろ。 ゼロの癖に言うこと言うじゃねえか。ゼロの言う通りだ。魔界では力こそが全て。力ずくで説得しようぜ。それは説得とは言いません。キリア様はどうなさるおつもりですの？味方につけるかどうかはともかく、このままガリウマ界が滅ぼされ、俺はこれ以上ボイドダークのせいで苦しむものを見たくない。 Droga. Eu não quero ver ninguém se machucar por Vaidar, então eu irei machucar eles antes. O que que elas têm fraqueza? A vento? Eu vou precisar de... esse aqui, ó. Aqui é um personagem que eu vou precisar. Vamos tirar aqui também o... Savana, verdade, ainda tem a Savana. Nossa, é... Savana é aquela maravilha de personagem. Tá. Scarlet, eu acho que ela é um pouco mais forte. Não? Porra, velho. Vamos, Theodore. Pra mim também não. Ah, caralho. Vamos puxar então o Zeroken. Vou colocar ele aqui. O que você tem aí? Nada. Bem, então fica aí na boa. Quando você defende. Vamos dar turn aqui. Essa daí é pra morrer. Se eu acertar, é claro. Não, deu nick. Que maravilha, né? Que maravilha. Amor? Ela tá no coisa ainda, no enemy boost. Caralho, é muito dano isso. Tá, vamos acelerar aqui o processo. Mais isentão de dano. Nossa, caralho. Que bom que ela deu, que foi na FIB. Caralho, esse ainda critou, vadia. Nossa, coisa morreu. Ô, sua puta. Ok, volta urgente. Você também. Ativar isso aqui. Oi, Tikai Rovans. Tá, enquanto isso você vai vir. Vou usar o Mega Heal. Não, não precisa ainda. Vai defender. Vamos ver o dano do Killia. Escrito tão básico aí, ó. Killia chegou nível 30, que é ótimo. Agora a gente pegar aqui o Zeroken. Tá, o Zeroken é inútil para um caralho. Ah.
Sério, se você não matar a Zero, okay. Ok. Dá pra dar em turn? Na verdade, o que eu posso fazer? Talvez dê certo. Largest Troll XXL. Que agora o troll dele é 14. Será que eu consigo jogar alguém para cá? Consigo. Vamos quebrar esse e tentar vir para cá. Apesar de alguém mais do que a Yasumi. Bem. Ok. Vamos curar aquela, defender. Usar o Clinical Trial. Camper vai ter que ficar aqui, só esperando, por enquanto. Deixar esses dois aqui pra atrair atenção. Colocar o Killian. Não, esse aqui é o máximo que o Killian vai. Posso trazer mais uma pessoa, vou trazer a Christine. Vamos ver. Não, acho que alguém não vai ser tão bom. Vamos colocar então um shield mesmo. Um chega no Killian. Beleza, eu coloco no Zero Broken mesmo. Acelerar aqui, rapidones. Boa, shielded. Ok. Ela vai usar o Zio Rugged. Nossa, o ninja com Mega Wind, fodeu. Alright. Consigo fazer alguma coisa daqui? Não. Peraí, oi? Ele não, ela não mata o negócio. Caralho. Ai, ai. Então vou ter que ajudar na cura aqui. Você pode vir aqui. Curar o Killian. Eu não vou mais precisar de você. Vou trazer aqui o Red Magnus. Na verdade, vou deixar você na base ainda, que senão é free hit. Vamos executar aqui rapidão. Sim. Eu acho que ela consegue sozinha derrotar. É ir lá e destruir aquele negócio. Espero eu, né? Que ela consiga sozinha. Ok. Agora que vai começar a potaria. Aqui, rapidão. Ai, agora eu tenho que chegar aqui, mas pra isso eu tenho que passar dele. Do Joel. Tem que passar. Joel. Tem que passar do Joel. Merda. Ok, vamos. Agora a gente move aqui um pouco o Red Magnus. E Denter. Mamora? Bom, porque ela era. Era ela mesmo que eu queria proteger. Nossa, gritou ainda, filho da puta. Vai proteger o Zeroken. Ok, o Killian consegue aumentar um pouco de porrada. Eu acho que ele consegue. Ah, ele tá fora, ela tá fora do bus, que não vai ser tanto dano assim. Nossa, mas a gente vai ser dentro, viado. Mega Wind no Killian. Ai, caralho. Nossa, 600!
Puta merda. É, ok, aqui já começa a putaria que eu tenho que usar o camper. Acho que daqui já acerto. Já. Pelo menos o resto é tudo 100%. Não chega. Ai, eu fiz merda. Fiz muita merda. Ok. Eu fiz muita merda agora. Bem, pelo menos ela a gente mata. Ok. Vamos lá. Desculpa. Boa. Agora eu coloco ela pra defender. Nossa, fudeu ainda. Nossa, verdade. Ela tem muitos desses negros. Nossa. Ferrou bonito, ferrou gostoso, Pukilia. Tá, vamos pular aqui, que senão vai dar festa, se derá esse. Ah, nossa, que medo, tá ligado? A gente tem que fazer agora é recuar. Será que se o... funciona a passiva dele se atacar um aliado? Funciona, ok. Na verdade, ele precisa atacar um aliado? Tem algum... Não, não tem lanterna nem nada. Então é, ele vai precisar. Bosta. A não ser que... Cadê? Savana. Create box. Ah, moleque. Olha aí o combinho criado. Eu acho que daqui ela acerta o Mega Rio. Não. Boa. Zerou quem você não precisa ficar tão atrás, também não tão na frente. Bosta. Aqui, você se defende. Bora. Acelerar o processo. Boa. Excavation, bom golpe pra aprender. Ok, agora é free caminho pra esse daqui. Então vamos lá. Zero ganhou o pulo, porque demora para um caralho. Tem pulso também. Blind down. Ok, coisa não faz muita diferença. Ok. Purgatory Palm. Eu já começo a vir aqui com ele. É 2Z. Vamos usar isso aqui.
Ah, vamos lá então. Acelerar. Ok, ainda matou dois daqui, eu acho. Boa. Um deck and turn. Foi worth fazer toda essa viagem com a Yasumi. Tá, vamos pular. Aí, boa, Zeroken. Boa, garoto! Caralho. Capuz de outra caixa. Ok. Você pode ficar aí, na realidade, que não vai fazer muita diferença agora. Quentão de dano, tá ligado? Ah, é sério, cara. Valeu a pena agora. Nossa, não foi possível, eu com 9 de vida, viado. Mas ok. Pô, mano, todo mundo sabe que Chunin só serve pra morrer, velho. Não sei porque eles estão dando dano. Todo mundo sabe que Chunin só serve pra morrer. Ok, então. Acabou. Felizmente. Só pra garantir, né? Ó, não acabou, hein? Mas boa. Caralho. Mano, minha garganta tá piorando muito rápido. Boa! Solados. Ok, consegui bastante XP. Não. Olha aí o outro Killer, o Shadow Killer. O problema é que a voz desse maluco é muito baixa. Cruzen demonoku. Hitzen.
Bem, agora a gente terminou, vamos sair daqui e já recuperar aqui a negada. Ok, consegui um prêmio. Bloody Orb. Ok, só é. Mas beleza então. Então, se você gostou do vídeo, galera, deixa aí aquele gostei, aquele favorito para ajudar na divulgação. Comente aí embaixo o que você achou do vídeo, se você gostou, se você não gostou, o que você não gostou para poder estar melhorando para os próximos. E se inscreve no canal para dar aquela força para mim e estar recebendo as atualizações da sua timeline do YouTube. Mas é isso aí então, galera. Valeu, falou, fui!